cheiro, para que viva o nosso rancho e também o manageiro. Vai se acabar a azeitona, deixou-se ganhar dinheiro. Não matas na oliveira, não acordes com o machado. É fruto que alimenta a vida e já do sacramentado. É fruto que alimenta a vida e já do sacramentado. Não batas na oliveira, não acordes com o machado. Bata-se devagarinho, só pra azeitona.